cultura o bloco, local. O bloco ele é anterior ao desfile de rua? Se confunde. Esse desfile grandioso? As escolas de samba surgiram dos ranchos. Os ranchos, ranchos eram mulheres bonitas em cima de carros. Carro conversível. Mesmo. Ou então eu tenho uma picape. Calhambepe. Não. Ah, não. Carro longo. Picape agora. Carro picape, antigão. Porra, antigão. Se você bota na internet, você vai ver ranchos, ranchos e blocos. Sociedade. Ranchos e sociedades. Tá. Porra, você vai ver a minha tataravó, a minha tetravó, mas a já, tua já com tetravó. Fantasia, com uma roupa. A fantasia de colombina, imagina, não era fio dental nem um bico de peito, né, exposto. Era uma coisa, eu estou falando dos anos, sei lá, 30, 40. E aí saiam 40. De carro? Saiam de carros pela rua. Tinha as grandes sociedades e tal. Dali, quer dizer, o bloco se confunde com isso. As escolas de samba vieram disso, né? Não resta a menor dúvida. A Portela é a mais antiga. A Portela está fazendo 100 anos. Né? A Portela é a maior detentora de campeonatos. Tem 23 anos. É a mais que antiga. Ganhou, e a mais antiga. Tem 100 anos. Depois vem acho que Mangueira com 90 e pouco. E por aí vai. E, e você teve relação... Você vai colocar... Ah, olha aí. É isso? Ah, é, ó. Olha que olha legal. Só, olha como é que é. Hoje essas mulheres estão né, de biquíni com o peito não, de não, fora. Não, essas mulheres... Não, essas mulheres que eu digo. As mulheres... Essas estão fazendo bolinho de chuva para os netos. Eu estou fazendo uma comparação, sim, não estou criticando, certeza. Não. É uma comparação olha. Entre os... Isso aí seria uma alegoria de hoje. Tá. Hoje é uma alegoria cheia de pessoas. O Paulo Barros faz alegorias com movimentos humanos. Tem alegorias que vêm as grandes vedetes, vamos dizer, vamos chamar de vedetes hoje. As grandes mulheres com corpos lindos, sim. E tal, representando alguma coisa do enredo. Isso aí é uma sociedade, ou um rancho. Eu não me lembro que aí... Se chamava rancho, então? Ranchos, é. E eram carros, pessoas... Tem mais. Mas tem pessoas na rua andando também? Tem pessoas na rua. Tem o estandarte, que, hoje representado na escola de samba, é representado como o primeiro casal de mestre-sala e porta-bandeira. Mas tem escolas que ainda mantêm um estandarte, que entendi. É tipo uma flâmula, né? Grande. Cara, olha aí. Isso daí deve ser que ano, Paquito, você chegou a ver? 1907, não, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ali, por aí tá escrito 1907. Não, 1907. É isso? É ali, ó. Caramba. 1907. Nossa. Corso. Olha, corso. Corso, rancho, bloco. Ai, entendi. Corso não deixa de ser um bloco, né? Traduzindo para a nossa linguagem hoje, né? Olha lá, corso, 1907, autor desconhecido. É. Né? Caramba. Olha lá, Rio de Janeiro. É, Salão Rio de Janeiro. Salão Rio de Janeiro. E você além de desfilar, você fez a coreografia também? Eu comecei como passista, né? É. Tanto que o meu primeiro Estandarte de Ouro, meu primeiro prêmio de grande notoriedade no carnaval, é o Estandarte de Ouro. Eu ganhei em 1985. Ó, mais um, hein? É, olha aí, olha o estandarte. Você vê que o estandarte é diferente de uma bandeira hoje. Essa é uma porta-estandarte. Entendi. Eu não sei se esse aqui é um mestre-sala, mas a porta-estandarte ela não vem acompanhada de um mestre-sala. Nesse começo? No começo não, e até hoje. Hoje, no Sul, por exemplo, no Rio Grande do Sul, as escolas de samba têm os casais de mestre-sala, primeiro e segundo, mestre-sala e porta-bandeira, e tem a porta-estandarte. Inclusive, uma grande referência de uma primeira, uma das primeiras e hoje uma grande e respeitada porta-estandarte é a Unira, né? A Unira. Mestre-sala, esse nome, por que é mestre-sala? Mestre-salas, eu não sei por que a origem do nome mestre-salas. Está aí, eu vou pesquisar isso. Pesquisado, de repente. Mas que é... o mestre-sala é o que... É o que recebe, assim, seria... Ele protege o panteão da escola, que é a bandeira. Que é a bandeira, né? Que é... Vamos dizer, antigamente, quem conduzia a bandeira do rancho, da escola de samba, era um homem com uma roupa grande, uma saia de porta-bandeira. Ah, é? Era. E aí com o tempo foi mudando. Mas, na verdade, era para proteger, porque o grande barato era um rasgar a bandeira do outro. Ah, é? Então, eram os homens porque as mulheres não tinham força. Entendi. Enfim.